SEF está a dizer, vamos orta, apoia a política e governo. No primeiro-ministro Kerala Sano Guzmão, quando há problema lá em Aktuka, na beira da Unes, sai polêmica entre Timor-Leste e Indonésia. Presidente da República Hatoli Hiraknei e a Salam VIP a Reporto Internacional Nicolau Lobato Kumorodili a foi em fila ricas, a la visita ba estrangeiro durante a semana tolo nilaran. Problema rai naktukane, sai nessa polêmica e a nação Timor-Leste tambane, niatane política governo, nebe primeiro-ministro Sanana Guzmão, halo nudar sefi negociador. Ha o tane política governo nian, primeiro-ministro Nian, 100% confiança do primeiro-ministro, Nian mac negociador-chefe, quando na São Vida, Raida, no meio é maida para negociador-chefe, Liliu é maida ho estatuto, Hanes Manchanana Nian, que belo confia 100% do Nian. O segundo Nian, alô, lá onso se coto, político e oim, começa a colher, mangame, e a tribunal, e a parlamento, e a NVNV. Eu nunca rei raida em mundo, quando o negociador, chefe de valo negociação, oposição começa a criticar. Né? O todo tama, a tama canudo torraria, processo. Né? E, portanto, eu continuo, for apoio 100%, para o negociador-chefe, a minha equipa, a reta solução para demarcação definitiva e a fronteira terrestre italiana. Para depois, bele, mudava a sua negociação para a fronteira marítima. E eu até te. Se é que tenho, lá tenho. Mas vê, se é que eu tenho, experiência e tenho, o sentido do Estado, o sentido da responsabilidade, negociação, fronteira terrestre, fronteira marítima, e arranho todo mundo na área que está a ter. Balo tina limanulo, se dá para ralo. Indonésia, resignação, que agora 70 anos de uma independência, fronteira serenina se dá 100% formalizado. Foi ainda dar um tino rumo mas ralo Índia, parte marítima ainda. Bato tribunal ho Malásia, quando a fronteira parte balum terrestre nia. Malásia ou Singapura va tribunal. Austrália ou Nova Zelândia, tina limanul, maquetam acordo. E tenia sorte que tamba mão bolsanana, Indonésia racimos acelera processo, né? Austrália mos acelera processo. Austrália por aí tinha limanul nia lá, o líder selo. O líder Zelo, se a Austrália era em Libertina Limanul, o atual Zelo. Nedoni, a Usuva Matenek Botira Raine, que a Oreco Lia Macaslos. No CF Estado apoia o CF negociador, Roninha Equipa, Torretan Solução, ba problema refere para demarcação definitivo e a fronteira terrestre entre Timor-Leste e Indonésia. A reportagem Sabina Sansa, Televisão Timor Post. Janela Informação, ba emo voto. A tua tem informação atual dia clio? Que tá haluha? Hane han botão, subscribe, like. Halo comentário, no faje tutang ba media social voto.